Um inscrito me desafiou a usar apenas o prêmio por 24 horas no Brooklyn Heavy. Salve, salve, rapaziadinha, aqui quem fala é o Magal. E galera, no vídeo de hoje, mano, eu tô aqui no Brooklyn Heavy porque um inscrito simplesmente me desafiou a usar apenas o prêmio. E hoje a gente vai fazer esse desafio, porque desafio dado vai ser desafio cumprido. Então vai dar super certo, eu acho, né? Porque, mano. Quer dizer, é um pouco difícil usar apenas o prêmio, mas eu acho que vai dar certo. Então, rapaziada, se vocês querem saber se eu consegui ou não, assista o vídeo até o final, porque é super importante. E também no meio, no final do vídeo, eu vou comentar uma palavrinha secreta. E quem comentar essa palavra vai estar concorrendo a 400 Robux. Então, vale muito a pena vocês assistirem até o final, beleza? E também, galerinha, eu vou fazer esse novo quadro, que é os desafios dos inscritos. Então, mano, deixa desafios aí nos comentários que eu vou estar fazendo. E, mano, vendo o que vai dar. Eu quero um desafio mais difícil que o outro, tá? Sem desafio fácil, belezinha, rapaziada? Então, mano, deixem desafios aí, por favor, que isso aí vai ajudar bastante nesse quadro. E você vai acabar aparecendo no canal, porque eu vou acabar mostrando seu comentário, beleza? Então vai valer muito a pena, tá? E galerinha, seguinte, antes da gente começar esse desafio, eu vou pedir pra vocês fazerem o desafio dos 5 segundinhos, que é o seguinte: vocês vão ter que deixar seu likezão, compartilhar o vídeo pra um amigo seu, e se você for novo no canal, vocês vão ter que se inscrever e ativar o sininho. Será que vocês conseguem? Bom, boa sorte a todos e bora lá! 5, 4, 3, 2, 1, acabou o tempo, rapaziadinha. Então, se você conseguiu, deixa aí nos comentários. Eu consegui. E rapaziadinha, é o seguinte, mano. Esse desafio vai ser um pouco simples, eu acho. Não vai ser tão difícil assim, tá? Eu acho que vai ser bem de boa, aliás. Porque eu sou um mestre dos desafios. Então, todo desafio vai ser bem de boa pra mim. Não tem desafio ruim, porque o Magalzinho é muito, mas muito bom. Então, mano, vamos começar da seguinte forma: a gente vai mudar a roupa do meu personagem pra só roupa premium, pra, né, dar aquele grau mais certinho. E enquanto eu vou mudando aqui, rapaziada, se vocês querem participar de sorteios mensais, se tornem um membro do canal, vale muito a pena, porque são sorteios de 400 a 1000 Robux todo mês. Além disso, vocês ganham conteúdos exclusivos do canal, tá? Então vale muito a pena se tornar um membro. Bom, eu vou colocar essa capinha aqui, porque eu acho ela bem irada. Tá, tem mais algum chapéu bonito? Combine com a minha capinha. Acho que isso aqui. Ah, o ruim é que eu tô com essa coroinha, rapaziada. Ela acaba atrapalhando um pouco, mas não tem problema. Tá, vamos colocar. Só tem um cabelo prêmio, eu acho. Não, tem mais, só que é de menina. É verdade, os cabelos. Ah, não, tem esse daqui. Vamos colocar esse. Pronto. Não, vamos colocar esse daqui que o Oclean vai ficar. Ih, o Oclean não apareceu. Ah, mas beleza. Vamos deixar esse daí mesmo, então. Deixa eu ver se tem outro. Mano, eu queria um colorido. Colorido ia ser bacana, só que acho que não tem ele premium. É isso mesmo, não tem premium, só tem ele normal. Mas enfim, vamos colocar essa máscara aqui, que eu acho que vai ficar sinistra. Ué. Aí. O Oclean? Ah, nem vai dar pra ver o Oclean, mas beleza. Aqui a gente já terminou. Vamos pra essa parte aqui, ó. Ó, o Totó tem que estar conosco. Ah, mas ele nem vai aparecer. Eu tenho tanta coisa nas costas que ele nem vai aparecer, velho. Vou tirar o Totó. Eu vou ser o agente do futuro. É, eu acho que eu vou ser o agente do futuro. É isso mesmo. E eu vou levar meu parceirinho aqui. Ah, não, vou colocar uma asa, velho. Pronto, sinistro. Agora deixa eu ver aqui. Uma caixa, uma. Isso aqui é bacana. Ih! Ué, eu tenho dois desses daqui? Não, só tenho um, velho. Ah, mas enfim. É, então eu não vou colocar a caixa, eu vou colocar algo mais sinistro. Pronto, moleque. Isso daqui ficou sensacional, rapaziada. Agora a roupinha. Ah, tem essa da Trash. Beleza. Tem essa daqui, tem da Adidas. Tem essa daqui sem nada. Nossa, nossa, eu vou ser o cara rico. Vou ser o cara rico. Já tá ali. Pronto. Ah, a calça nem vai dar pra ver. Eu vou colocar uma bem colorida pra ser bem chamativo. Pronto. Ah, moleque. Ó, meu personagem tá bacana, rapaziada, agora. Agora a gente tá, tipo, todo de prêmio. E o seguinte, acho que uma pessoa que utiliza apenas o prêmio deveria pegar um veículo e uma casa, certo? Então vamos pegar aqui. Deixa eu ver qual veículo vai combinar mais comigo. Eu acho que essa Lamborghini.
Essa limousine combinaria bastante, porém eu quero algo que chame bastante atenção, então vamos colocar aqui. Vamos colocar uma cor bem chamativa para todo mundo ver de longe. Pronto. Não, tem que ser um roxo mais roxo. É, moleque. Aí a gente coloca fogo, fumaça, tudo que tem direito, aumenta a velocidade no máximo e bora lá. Pronto. É, moleque. Eu acho que todo mundo tá vendo a gente aqui. Vamos ver, vamos dar uma volta aqui pra ver se a gente encontra alguém. Mano, tem muita coisa saindo de dentro do. Tem alguém com casa na praia, quem será? Deixa eu ver quem que tá na praia. Ai, ai, ai! Socorro! Calma aí, pronto. Pronto. Houve um acidente aqui. Eu fui estacionar aqui e acabei batendo. Quem que tá aqui? É o JP. Gameplays, não sei quem que é Gameplay JP, mas deixa ele aí. Ó, essa casa é diferenciada, não é? Bacana. Mas enfim, rapaziada, vamos pegar nossa casinha, porque a gente precisa de uma casa, porque quem é rico, quem usa o prêmio aqui, gosta de se aparecer com as casas. Então eu acho justo a gente pegar a da nova Game Pass, né? Porque a da nova Game Pass é bacana e tem uma casa prêmio. Deixa eu estacionar meu carro ali. Pronto. Ninguém mexa no meu carro, por favor. Pera aí, eu vou estacionar certo. Oh, meu Deus. Pronto. Pronto, trancar ele pra ninguém roubar meu carro, né? Porque aqui, como vocês sabem, tem muito ladrãozinho de carro, mano. Bom, vamos subir aqui, rapaziada. Ó, a Esther tá ali. Vamos pegar aqui nossa casinha premium. Beleza. E, rapaziada, o que eu tô pensando em fazer também é outro desafio. É o seguinte, eu tô pensando em, tipo, dar o prêmio pra alguns inscritos. Tipo, fazer um desafio dos inscritos, sabe? E pra isso, eu tô planejando ainda o que você não tem que fazer, tá? Mas vai ser algo bem bacana, bem engraçado e bem divertido. Então, mano, vai ser da hora, vai ser da hora, eu acho. Então, assim que eu descobrir o que eu vou fazer, eu conto pra vocês e vocês já começam a participar, tá? Mas enfim, rapaziada, antes da gente continuar o vídeo, se você ainda não deixou seu likezão, deixa ele aí, pô, vai me ajudar bastante. Além disso, mostra que vocês gostaram do conteúdo. E se você for novo no canal, se inscreva e ative o sininho, lembrando que sai 3 vídeos por dia, todos eles de Roblox. Então, se você gosta de Roblox, já se inscreva e ative o sininho, tá? E também, se puderem compartilhar o vídeo pra um amigo seu, vai me ajudar muito. Beleza? Mas enfim, rapaziada, o que mais a gente pode fazer sendo o prêmio? Deixa eu pensar, velho. Eu peguei a casa, peguei o carro. A gente poderia colocar música, porém, eu ia tomar copyright. Então, eu não posso colocar música, infelizmente. Ah, então a gente vai ter que. Ah, verdade! A gente pode pegar o helicóptero. Porque só quem tem o. Ih, o cara pegou. Nossa, eu vou tirar um racha com ele de helicóptero. Wrong. Ô, moço, me espera aí, moço. Pronto. Tá, boi. Vai, vai. Vou colocar de rico também. Cadê o cara? Eu perdi o helicóptero. Ah, achei, achei. Vamos, que eu sou o melhor piloto aqui do mundo. Vamos. Eu vou bater no veículo dele. E ele já bugou ali. Vamos. Bati, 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 bati. Ele mandou alguma coisa no chat? Ele mandou o quê? É, porque ele mandou o quê? Eu tô aqui voando de boinha. Tô de boinha. Nossa, ele parou, velho. Por que ele parou? Vou tacar o helicóptero nele. Ai. Bacana. O que que eles estão falando? Você jogou no. Ah, tá. Mas enfim, rapaziada. Mano, eu acho que só isso que dá pra fazer com quem é prêmio, né? Não tem muita coisa que dá pra fazer, tipo, diferente e tal. Então, como eu disse, deixem desafios aí que eu vou começar esse novo quadro, que é o desafio dos inscritos. Você vai acabar aparecendo no vídeo também, porque eu vou tirar um print do seu comentário e vou estar mostrando o desafio, tá bom? Então, vale muito a pena vocês comentarem bastante, tá, rapaziada?
E tipo, um dos melhores desafios eu acho que eu vou dar Robux, então vale muito a pena comentar, tá? Também, se puderem compartilhar o vídeo para um amigo seu, vai me ajudar bastante. Não se esqueçam de deixar seu likezão, compartilhar o vídeo para um amigo seu, como eu disse. E se você for novo no canal, se inscreva e ative o sininho para ficar por dentro dos três vídeos que saem de Roblox. Então, se você gosta de Roblox, já se inscreva e ative o sininho, tá bom, rapaziada? Também, galerinha, se vocês querem participar de sorteios mensais, se torne um membro do canal, vale muito a pena. Porque são sorteios de 400 a 1000 Robux todo mês. Além disso, vocês ganham conteúdos exclusivos do canal, tá? E também, se você for inscrito e não conseguir se tornar um membro, não tem problema nenhum, porque eu faço sorteio lá no meu Instagram, que é @magalzinhot. Então corre lá pra participar, tá bom, rapaziada? E a palavra secreta vai ser prêmio. Quem comentar a palavra prêmio vai estar concorrendo a 400 Robux. Além disso, eu vou deixar meu super likezão, meu super amém, vou responder todos vocês, tá? Então é isso, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Um beijo. Mentira, um big beijo não, mas é isso, rapaziada. Vou ficando por aqui. Um beijo, um cheiro, um abraço, é nóis, fui!